Tribunal de sentimento, yeah. Meu coração condenado à prisão perpétua, né? Sem saber qual foi crime que cometi. Butra tampa, criminoso, amor incrível. Imagina ser ódio, isolar minha amor da prisão da tua segurança. Escravo, tipo olhar e tipo maneira. Vou ficar preso na bulábio. Hey, hey. Virado na bunda. Mas escravo, tipo olhar e tipo maneira. Justiça foi injusto com nós. Injustamente apresentar minha pessoa. Me falar bom, que pensa bem. E pra pôr e conchego, me fala comigo, que pra entender.
Boa noite e muito obrigado pela vossa presença. O 30º Festival Internacional dos Folclores dos Açores, que teve o seu início no passado domingo na Praça Almeida Garrete, conta com a participação de grupos originários de diversas partes do mundo, tais como Alemanha, Argentina, Filipinas, Hungria, Irlanda, Israel, Lituânia, Panamá, Taiwan, Turquia e Portugal. O COFIT convida-vos desde já a assistir ao imperdível espetáculo de encerramento que decorrerá no próximo sábado, pelas 9h30, na Praça de Torres da Ilha Terceira. Os bilhetes podem ser adquiridos neste mesmo recinto. Para tal, basta dirigirem-se aos dirigentes que se encontram identificados na Feira de Artesanato e Sabores Tradicionais a decorrer na Praça Almeida Garrete e até aqui mesmo no pavilhão. Até sexta-feira, 11h. Dia 14, corrente mês, até à meia-noite, onde sábado, dia do espetáculo final, a partir das 14h, na bilheteira da Praça de Touros. O grupo que vos passa a apresentar chega-nos do Canadá, mais precisamente da cidade de Drummondville, a Quebec, e dá pelo nome de Ensemble Folklorique Machina, e é constituído por 21 elementos. Este grupo é uma coletividade cultural fundada em 1974, trabalha ao lado dos principais grupos de dança folclórica do mundo, dando assim aos seus bailarinos a oportunidade de estarem em contacto próximo com coreógrafos de renome internacional. Ao longo dos anos, a empresa construiu um vasto repertório de danças de Quebec. Conta com mais de 40 produções, mais de 3 mil apresentações em 4 continentes e em 22 festivais internacionais. Uma salva de palmas para o grupo de Canadá.